This is my first time in Brazil, but what I've learned here is like beyond anything I could imagine. The course is absolutely stunning. The climbs are absolutely world class. What we saw in the last 3 days is a combination of a success. And then you've got everything you would expect from Brazil, the colorful house, the wilderness, the huge forest, the sound of the birds as you go. Quando eu soube que ia ter o Outlook Brasil, não consigo nem descrever a emoção, porque saber que ela está vindo para o meu país e poder ter a oportunidade de que os próprios brasileiros tenham essa experiência também e mostrar para o mundo as montanhas e as maravilhas que a gente tem no nosso país, realmente é indescritível. O Outlook representa a superação e o esforço de você alcançar novos limites. O Outlook no Brasil, e mais especificamente em Santa Catarina, ele tem algumas particularidades. Nós temos a facilidade e o privilégio de ter o apoio das autoridades locais, e um evento desse, sem o apoio das autoridades, ele é impossível de acontecer. E Santa Catarina é reconhecida como uma região muito acolhedora, as pessoas têm uma vocação esportiva muito grande. Nós temos belezas naturais fantásticas na Serra Catarinense, então eu entendo que é o percurso e o cenário perfeito para a ocorrência do Outlook no Brasil.